Voltou, Cleberson, aí vai pro Souza, na segunda trave, pra trás, sobe Luciano, tentou pro Tardelli, e o Cleberson da volta é muito aplaudido pela torcida, a bola vai pra fora. Olha o lançamento, é bom para o Cleberson na esquerda, já olhou para dentro da área, tenta caprichar no cruzamento, Y chegou, dominou.
Aí a bola tocada pro Cleberson. Aí o Cifone ali, lado esquerdo, Souza pedindo pro Danão fazer Marcinho. Então joga pela linha de fundo em escanteio. Mais uma vez o Cleberson que ocupa aquele setor do campo, bate muito bem na bola com as duas pernas. Thank you.